Olá, começa agora o Destaques da Semana, sua revista semanal com as principais informações da Assembleia Legislativa. Confira os principais destaques desta edição. Deputados estaduais da nova legislatura tomam posse. Mauro de Nadal é eleito presidente do Parlamento Catarinense. Stener Sorato se licencia para assumir Casa Civil do Governo do Estado. E ainda, a despedida do deputado Moacir Solpelsa do Parlamento Catarinense após 6 mandatos. Estas e outras informações você acompanha agora no Destaques da Semana, que já está no ar. Olá! A gente abre a edição de hoje do Destaques da Semana falando sobre a nova legislatura no Parlamento Catarinense. Na última quarta-feira, os 40 deputados estaduais eleitos no ano passado tomaram posse em uma cerimônia prestigiada por centenas de familiares, amigos, autoridades e lideranças políticas. A sessão solene de posse dos 40 deputados estaduais eleitos foi realizada na sede do Parlamento Catarinense em Florianópolis. A cerimônia foi prestigiada por um grande público, que lotou o hall e as galerias da Assembleia Legislativa. O deputado Padre Pedro Baldiceira foi quem presidiu a sessão, por ser o parlamentar com mais idade entre os de maior número de legislaturas. Nunca é demais lembrar a cada um e a cada uma de nós que nós parlamentares estamos aqui por vontade soberana do povo catarinense. Por isso, somos legítimos representantes de um valor universal, a democracia. O mandato dos 40 deputados é de 4 anos e vai de 1º de fevereiro de 2023 até 31 de janeiro de 2027. Entre os eleitos, 16 vão assumir pela primeira vez e 24 foram reeleitos. A deputada Ana Campagnolo, que vai exercer o segundo mandato no parlamento, foi quem recebeu mais votos entre todos os empossados. Tenho certeza que a Assembleia vai continuar sendo a melhor Assembleia do Brasil. Santa Catarina já é o melhor estado e a Assembleia com certeza vai manter esse título. Com harmonia também no diálogo com os outros poderes, a Assembleia Legislativa está se articulando muito bem na conversa, no contato com o governador do estado. Estamos muito contentes com esse resultado no nosso estado e esperamos que essas boas expectativas se consagrem nesses próximos 4 anos. Durante a cerimônia, os deputados eleitos assinaram o termo de posse e prometeram manter, defender e cumprir a Constituição brasileira e a de Santa Catarina. O governador Jorginho Melo, que acompanhou toda a cerimônia, reforçou a importância do trabalho desenvolvido pelo Parlamento e da relação dos deputados com o Executivo. Conheço a totalidade dos deputados, já fui deputado estadual por 4 mandatos, já fui presidente dessa casa, então a gente sabe como é que se conversa, como é que se faz o trato político, né? É uma casa aqui de conversa, é uma casa de leis, uma casa importante para ser parceira, cada um cumprindo com o seu papel dentro da sua, do que manda a Constituição, cada um cumprindo o seu papel e cada um sabe perfeitamente qual é o seu papel para cumprir. Nova legislatura, novo presidente. O deputado Mauro de Nadal foi eleito em votação realizada logo após a cerimônia de posse. Esta é a segunda vez que o parlamentar assume o comando do Legislativo Estadual. A eleição para presidente da Assembleia Legislativa foi realizada logo após a cerimônia de posse dos 40 deputados eleitos. O parlamentar mais antigo e com maior número de legislaturas, deputado Padre Pedro Baldiceira, presidiu a primeira sessão preparatória da 20ª legislatura do Parlamento Catarinense, tendo como secretários os 2 outros deputados com maior número de legislaturas, Marcos Vieira e Júlio Garcia. Por meio de um acordo prévio, foi registrada apenas uma candidatura para o cargo, a do deputado Mauro de Nadal, do MDB. O primeiro a votar foi o presidente da sessão. A votação é nominal. Cada parlamentar se dirigiu ao microfone de aparte para declarar o voto. Os votos foram computados pelo deputado Júlio Garcia e, em seguida, o deputado Padre Pedro Baldiceira fez a leitura do boletim com o resultado da votação. O deputado Mauro de Nadal foi eleito com 38 votos. Os deputados Ana Campagnolo e Sargento Lima não votaram no parlamentar.
Logo em seguida, o deputado Mauro de Nadal ocupou o assento da presidência e se pronunciou, destacando a construção de uma candidatura única para a harmonia e independência do parlamento. Que todos nós estejamos irmanados para construir uma Santa Catarina melhor, para honrar e orgulhar o voto de cada um e cada uma, que conferiram a nós o mandato e a responsabilidade de fazer um trabalho de excelência por eles e pelo nosso estado catarinense. Nesta linha, quero convidar a todos para que juntos sejamos capazes de construir uma grande legislatura. O deputado Mauro de Nadal tem 51 anos e é natural de Caibi, oeste de Santa Catarina. É casado e tem duas filhas. Esta é a segunda vez que o parlamentar assume o comando do parlamento estadual. O primeiro mandato como presidente foi de um ano em 2021. Mauro de Nadal é formado em Direito, cursou a Escola da Magistratura e tem especialização em Gestão Pública. Foi prefeito de Cunha Porã, no extremo oeste catarinense, por dois mandatos consecutivos. No primeiro, tinha 27 anos. Está no terceiro mandato na Assembleia Legislativa. O parlamentar deve permanecer por 2 anos à frente do Poder Legislativo Estadual. E depois de eleito, o deputado Mauro de Nadal realizou a primeira entrevista já como presidente do Parlamento Catarinense. O deputado falou sobre a condução dos trabalhos no Legislativo. A primeira entrevista coletiva do novo presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, deputado Mauro de Nadal, foi realizada na sala de imprensa do Parlamento, logo após a definição da nova mesa diretora da Casa. Nadal respondeu perguntas de jornalistas de vários veículos de comunicação. Falou sobre as conversas realizadas com parlamentares e bancadas para chegar ao consenso na eleição da mesa. E também falou sobre quais devem ser as prioridades daqui para frente. Primeiramente, é nós fazermos uma análise de todos os projetos que aqui estão na casa, né? Chamarmos todos os nossos partidos através dos seus líderes para discutirmos aquilo que é o interessante para o parlamento na sua organização interna, proporcionando a todos os deputados brilho na atividade do seu dia a dia. Então, esse é o foco neste início, né? Nós temos que fazer os ajustes necessários para que todo deputado possa exercer na plenitude o seu mandato. Então, os primeiros movimentos aqui na casa vai ser justamente na organização interna do parlamento e na participação efetiva de todos os deputados nesta belíssima construção que faremos nesses 2 anos. O novo presidente falou ainda sobre as definições acerca do comando das várias comissões do parlamento, incluindo as comissões de finanças e de Constituição e Justiça. Todas as comissões aqui da casa são importantíssimas. É claro que algumas são mais disputadas pelas bancadas, né? O que nós temos hoje é um processo de encaminhamento, mas não um processo de nomes. Então já vieram interesses em participar dessas comissões de vários partidos. O que vai valer de agora para frente é fazer este encaminhamento e este acerto entre todos os deputados com suas bancadas para que todos possam ter oportunidades de trabalharem, de exercerem o seu mandato através das comissões e nós temos uma composição que satisfaça a vontade de todas as bancadas aqui da casa. Mauro de Nadal também foi questionado sobre a reforma administrativa que o governador Jorginho Melo pretende fazer, inclusive com mudanças na estrutura das secretarias de Estado. Não temos nenhum encaminhamento, nenhuma sinalização oficial por parte do governador Jorginho Melo, mas a casa, já através de conversas com os colegas deputados, já tem um entendimento de que este é o momento para convalidarmos aquilo que foi a proposta que fez com que Jorginho Melo fosse o vitorioso. Então esse momento é o momento dele. Claro que dentro de um processo de legalidade nós vamos ter uns olhos bem criteriosos nesta construção do projeto que vem para cá, mas a essência do projeto tem que prevalecer a vontade que eu elegei o governador do estado de Santa Catarina. E você vai ver depois do intervalo, após 24 anos, o deputado Moacir Sopelsa se despede do parlamento catarinense. Os detalhes em instantes.
De volta com os destaques da semana e com mais informações sobre a nova legislatura no Parlamento Catarinense, vamos conhecer agora algumas curiosidades sobre o perfil dos deputados da atual composição da Alesc. As eleições definiram quais serão os 40 deputados que estarão na Assembleia Legislativa de Santa Catarina na próxima legislatura, a partir de fevereiro de 2023. Ao todo, 24 parlamentares foram reeleitos e outros 16 estarão exercendo pela primeira vez um mandato de deputado no parlamento. Conforme levantamento feito através das informações coletadas pelo Tribunal Superior Eleitoral, as regiões do Oeste e Extremo Oeste e do Vale do Itajaí e Foz do Itajaí são as que vão contar com o maior número de representantes na Assembleia Legislativa. Cada uma dessas macro-regiões contará com 9 parlamentares. O Sul vem em seguida, com 8 deputados. A Grande Florianópolis contará com 7 parlamentares, enquanto o Norte terá 5 deputados. O Planalto Serrano ficará com 3 representantes. No quesito profissões, os empresários e advogados serão maioria na próxima legislatura. 8 eleitos se declararam empresários e outros 8 se declararam advogados. O parlamento contará ainda com 4 jornalistas, 2 professoras e 2 engenheiros agrônomos, entre outras profissões. Quanto à representação feminina no parlamento, o número de deputados passará a ser menor. Em 2018, foram eleitas 5 mulheres. Agora, nessas últimas eleições, foram eleitas apenas 3. Já a idade média dos futuros parlamentares vai aumentar. Em 2018, a média era de 50 anos e meio, número que subirá para 51 anos. A deputada reeleita Ana Campagnolo seguirá sendo a mais jovem, com 32 anos de idade, enquanto o mais idoso será Júlio Garcia, com 72 anos. E nesta semana, depois de 24 anos, o presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Moacir Sopelsa, se despediu do Parlamento Catarinense. O deputado recebeu homenagens de servidores, lideranças políticas e de colegas parlamentares. O presidente da Assembleia Legislativa, Moacir Sopelsa, se despediu nesta terça-feira do Parlamento Catarinense, depois de 24 anos de mandato como deputado estadual e de 1 ano no comando do Legislativo. No último dia do exercício do cargo, Sopelsa recebeu homenagem de servidores dos demais deputados estaduais, entre outras lideranças políticas. Em uma cerimônia que aconteceu no hall do Palácio Barriga Verde, foram realizadas apresentações musicais e exibido um vídeo com as mensagens dos representantes dos poderes, dos colegas parlamentares e de familiares. Tenho certeza que o nosso pai Faustino e nossa mãe Diamantina, aonde estiverem, teriam o mesmo orgulho que estou tendo de falar de ti, meu irmão. Ele veio de uma família de agricultores, uma família que trabalhou muito, muito, muito. Ele era o filho mais velho e ele que ajudou. Então eu acho ele é uma pessoa muito forte, muito digna, as coisas são muito certas com ele. No discurso de despedida, Moacir Sopelsa agradeceu o carinho de todas as pessoas que participam da sua trajetória política e reforçou que vai manter a conduta de ser amigo e de respeitar as pessoas. Ninguém consegue construir na vida nada se nós não temos, primeiro de tudo, o respeito, o reconhecimento. O direito de cada um termina aonde começa o direito do outro. E isso eu sempre carreguei comigo, o respeito, a humildade, o reconhecimento faz as pessoas serem boas, cumprirem com os seus deveres. Eu vi todas as mensagens que me foram feitas aqui. Essa não é uma conquista minha só. Essa é uma conquista de todos aqueles que estiveram ao meu lado. Entre as ações da gestão do presidente Moacir Sopelsa está a destinação de R$450 milhões para o governo do estado. Desse total, 115 milhões serão repassados nos próximos dias. Os recursos devem ser usados em melhorias em áreas como saúde, infraestrutura e agricultura. Foram recursos que foram investidos em muitas ações
parte desses recursos foram investidos nas emendas dos deputados. E essas emendas do deputado, a emenda do deputado, mas é uma emenda que vai lá para o município, que vai lá para uma instituição, que vai em favor das pessoas. Moacir Sopelsa é natural de Concórdia, no oeste catarinense, é agropecuarista e atuou em entidades representativas da suinocultura. Ingressou na política em 1982. Foi vereador e prefeito em Concórdia, secretário de Estado da Agricultura e, em outubro deste ano, foi governador em exercício de Santa Catarina. Está entre os deputados mais experientes da Assembleia Legislativa e deixa também a sua mensagem aos parlamentares que tomam posse este ano, 16 deles pela primeira vez. Diria a eles todos que sejam humildes, que sejam leais, que sejam sinceros, que cumpram, né, aquilo que é na caminhada da eleição, compromissos que foram assumidos, e que as pessoas possam estar acima de tudo. Não é o partido político. O partido político, ele nos dá a oportunidade de legalizarmos o nosso mandato, a nossa eleição. Mas depois são as pessoas e todos devem ser tratados com respeito, com reconhecimento. E se isso acontecer, eu tenho certeza que todos vão fazer grandes mandatos. E a Assembleia Legislativa, o Tribunal de Justiça e o Tribunal de Contas se mobilizaram para destinar recursos de seus orçamentos para a revitalização da Praça Tancredo Neves, que fica em frente às sedes das instituições, no centro de Florianópolis. A obra será executada pela Prefeitura do município. A Praça Tancredo Neves, localizada no centro de Florianópolis, foi palco de diversas manifestações populares ao longo dos anos e faz parte da história de Santa Catarina. Há algum tempo, o espaço que fica em frente à Assembleia Legislativa, do Tribunal de Justiça e do Tribunal de Contas precisa de melhorias que serão viabilizadas com recursos economizados ao longo de 2022 por essas instituições. No total, vão ser investidos R$45 milhões. Tem importância tripla, né? Primeiro, de eu poder, no meu último dia de presidente da Assembleia, de deputado estadual, depois de 24 anos, eu conheci essa praça. Há muitos anos, uma praça que foi palco de muitos debates, de debates ideológicos, de questões sindicais, de questões políticas, e ela está um tanto quanto triste, a praça, né? Nós precisamos realmente ocupar melhor esse espaço importantíssimo que tem aqui no centro de Florianópolis. A assinatura do protocolo de intenções dos poderes foi feita no auditório do Tribunal de Justiça nesta terça-feira. O projeto da revitalização prevê a construção de um anfiteatro, espaço arborizado e um estacionamento para 500 carros no subsolo. A obra será executada pela Prefeitura de Florianópolis. Vamos atualizar esse projeto, porque o mundo mudou nesses 10 anos, mas vamos construir uma praça e entregar à população uma praça onde as pessoas possam conviver, se divertir. Haverá um anfiteatro enorme com arquibancadas, uma arena para que as pessoas possam assistir shows, participar de eventos culturais e um estacionamento para mais de 500 vagas subterrâneo, o que ia melhorar ainda mais a mobilidade do centro da cidade. Então é um momento, é um dia de felicidade, é um dia de parabéns a todos os envolvidos, porque é mais uma obra que sai do papel depois de tanto tempo engavetado. Cada uma das instituições, em comum acordo, separou R$15 milhões para permitir que o projeto vencedor de um concurso público, promovido pela Prefeitura da capital há mais de 12 anos, possa sair do papel. Parceria é a palavra de ordem. É a união de esforços de vários órgãos em favor de um objetivo comum. Um objetivo já imaginado há muito tempo e que hoje está se concretizando. Participação financeira dos poderes, com recursos que foram economizados para a revitalização ou requalificação da Praça Tancredo Neves, um espaço público para as pessoas que vêm a Florianópolis, sobretudo aqueles que demandam a chegada nas entidades que participam, seja o Tribunal de Justiça, a Assembleia Legislativa ou o Tribunal de Contas. O presidente do TCE lembrou que o nome da praça, em homenagem ao ex-presidente Tancredo Neves, é de um político reconhecido pelo diálogo e pelo entendimento. Exatamente o que foi necessário para que o acordo entre os poderes fosse celebrado. Um espaço especial para a cidade, com um valor simbólico enorme,
e que através desse processo de revitalização a gente consegue também entregar um equipamento multiuso, né, de fundamental importância para a nossa cidade. Isso só é possível graças à união de esforços. Isso demonstra que quando o poder público quer, de maneira buscando o diálogo, o consenso e a união, é possível fazer enfrentamentos de problemas históricos da nossa sociedade. O governador de Santa Catarina enalteceu a iniciativa dos três poderes e destacou que recursos que tradicionalmente são destinados para o Executivo Estadual serão repassados para a revitalização da Praça Tancredo Neves. A expectativa é que as obras sejam concluídas em 2 anos. Eu me lembro quando fui presidente da Assembleia em 2009, a gente já tinha esse projeto, né? E agora os poderes estão viabilizando, né? É um recurso constitucionalmente que se devolve ao Poder Executivo e a gente conversou, fez um entendimento para devolver parte dos recursos que os poderes devolvem para o Executivo para fazer essa obra tão sonhada e numa parceria com todos os poderes, dando a esse lugar que é nobre uma praça de gastronomia, tendo segurança, beleza para receber turista, para receber o pessoal da capital e também tendo um estacionamento para ajudar no sufoco que é encontrar lugar no centro da cidade para estacionar um veículo. E você vai ver depois do intervalo, o Stener Sorato se licencia do mandato na Assembleia Legislativa para assumir a Casa Civil do governo Jorginho Melo. De volta com destaques da semana e olha, o primeiro e o segundo vice-presidente e os 4 secretários que compõem a mesa diretora da Assembleia Legislativa foram eleitos nesta semana, logo após a votação para a eleição do presidente. Os detalhes na reportagem. Já eleito como presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, o deputado Mauro de Nadal abriu uma nova sessão preparatória para a eleição dos demais membros da mesa diretora. O novo presidente comandou os trabalhos com o apoio dos deputados Júlio Garcia e Marcos Vieira. Foi registrada uma única chapa para a disputa, eleita com 37 votos. Apenas os deputados Ana Campagnolo, Gessé Lopes e Sargento Lima não aprovaram a formação. O presidente Mauro de Nadal votou primeiro. Em seguida, o deputado Marcos Vieira fez a chamada dos demais parlamentares, em ordem alfabética, para a votação no microfone de aparte, de forma nominal. O deputado Júlio Garcia ficou encarregado de anotar os votos declarados. Foram eleitos o deputado Maurício Scudillac, do PL, como primeiro vice-presidente da Casa. O deputado Rodrigo Minotto, do PDT, como segundo vice-presidente. A deputada Paulinha, do Podemos, foi eleita primeira secretária. O deputado Padre Pedro Baldiceira, do Partido dos Trabalhadores, vai ocupar o cargo de segundo secretário da mesa. Já o terceiro secretário será o deputado Marcos da Rosa, do União Brasil. O cargo de quarto secretário ficou com o deputado delegado Egídio Ferrari, do PTB. Encerrada a votação, o presidente Mauro de Nadal convocou a primeira sessão ordinária para o início dos trabalhos do ano legislativo, que será realizada nesta quinta-feira, às 9 horas da manhã. A tradicional mensagem do governador, que pela Constituição marca o início do ano no parlamento catarinense, está marcada para a tarde da próxima terça-feira. E o governador Jorginho Melo definiu nomes que irão compor o seu governo. Entre eles está Stener Sorato, do Partido Liberal. O parlamentar foi convidado para exercer a chefia da Casa Civil e se licenciou do mandato na Assembleia Legislativa. Após tomar posse como deputado estadual na sessão ocorrida na manhã de ontem, Stener Sorato Júnior, do Partido Liberal, se licenciou do cargo nesta quinta-feira. O parlamentar foi convidado pelo governador Jorginho Melo para exercer a chefia da Casa Civil, função responsável pela articulação e pelo relacionamento entre o governo do Estado e a Assembleia Legislativa. O que o governador Jorginho Melo propôs, né, em convidar um deputado para estar participando da Casa Civil, que é o respeito pelo parlamento. Acho que isso é o primeiro sinal que o governador dá
a toda a Assembleia Legislativa. Essa é a minha função, é estar me relacionando como deputado com os deputados, mas principalmente fazendo essa interlocução entre o Poder Executivo e o Poder Legislativo. Quem passa a ocupar o mandato é o primeiro suplente do Partido Liberal, o vereador de Joinville, Maurício Peixer, já empossado na sessão realizada neste 2 de fevereiro. Sorato encontra semelhanças entre a atividade parlamentar e a função que vai exercer no governo do Estado. Quando eu recebi o convite início de dezembro, mudou todo o planejamento. Eu já tinha feito um planejamento de mandato com toda a minha equipe de marketing, e isso mudou, obviamente. Mas eu estou percebendo, nesses primeiros 30 dias, que o secretário-chefe da Casa Civil tem uma função muito parecida com a do deputado, que é elaborar o projeto de lei, é estar defendendo esse projeto de lei. Então, acredito que muitas das coisas que eu almejava como deputado vai dar para realizar, com certeza, como secretário-chefe da Casa Civil. E com a licença do deputado Stener Sorato Júnior, quem assume a cadeira na Assembleia Legislativa é Maurício Peixer, também do Partido Liberal. O deputado chega à Alesc após 7 mandatos como vereador em Joinville. O vereador de Joinville, Maurício Peixer, tomou posse como deputado estadual na sessão desta quinta-feira. Como primeiro suplente do Partido Liberal, ele ocupará uma cadeira no parlamento por conta da licença de Stener Sorato, eleito em 2022, para exercer o cargo de secretário da Casa Civil do Governo do Estado. Estou muito feliz mesmo. Eu lutei muito por isso para chegar até aqui, porque eu tenho o ideal. E o ideal é a pessoa, é o ser humano. Eu vim para servir e não para ser servido. O servir tem que ser do político. Ele tem que estender a mão para aquela pessoa que precisa. Fiz isso por 7 mandatos de vereador em Joinville. Agora quero fazer por toda Santa Catarina. Nascido em Guaramirim, na região norte do estado, atuou por 20 anos no Laboratório Catarinense, foi secretário de Agricultura e Meio Ambiente de Joinville e exerceu o mandato de deputado estadual no final de 2008. Tem uma pauta aqui que eu vou defender assim, de muito, muito coração. Primeiro, em defesa da vida. A vida é a principal coisa que Deus nos deu. Nós devemos a Ele, a tudo que nós temos. O segundo, o direito à propriedade, mas principalmente os direitos adquiridos e não oferecidos pelo poder público. Isso nós queremos ter. Então também vou trazer aí reivindicações das cidades, da região norte, aqueles que me procurarem. E ser parceiro, eu quero agradecer especialmente ao nosso governador Jorginho Melo, porque sou amigo dele, sei de tudo que ele pode fazer por Santa Catarina e nós seremos aqui os agentes que iremos transformar Santa Catarina juntamente com o Executivo. E o Destaques da Semana fica por aqui. Mais informações do Parlamento Catarinense você confere no nosso site, nas nossas redes sociais e aqui na programação da TV Al. Continue com a gente e até a próxima.